Vamos menino, outro episódio de Messi Hair Devotional. De como é o Messi Hair Devotional, pois agora eu vou sempre da Messi, a menos que tenha um bandana de bagem. Maneira posso vou mirar no meu título, a menos que eu cante em gaio. Mas para mim, como é assim, esse é o lago, não sei se para nada de hoje. Nós estamos aqui na Xelo, Senhor, bom amor, se é santificado e bendicionado. Permitiu, Senhor, que o episódio aqui por essa indiferença de uma pessoa na sua vida e com cada pessoa que escute ele, por ponerte aqui na prática, incluindo a mim mesmo, para ser uma porta cristiana verdadeira e que tenha na mesma boa palavra. Está conosco, Senhor, e permiti que esteja aqui por ti, grande bendição para tu rende, esta aqui também oração, em nome de Cristo Jesus. Amém. Ok, então o episódio aqui nós vamos fazer um pequeno recap, passou, se não é, é de virar roupa e largo antes de não ter intenção. Pois para cada pessoa que quer, vamos ler o texto aqui na casa. E o recap está de Hecho no capítulo 4, versículo 32, e Hecho no capítulo 5, versículo 1. E é o seguinte. Desde o tempo de Pedro, tem uma igreja que estava tendo dono de propriedade, de casa, de terreno. Até pessoas aqui estavam vendendo coisas e de uma igreja toda sem, para assim e apóstolos por repartir e sem. Segundo a necessidade de cada pessoa que estava vivendo na igreja. Então, vai poder dizer nós que no capítulo 5, Ananias e Safira também estavam a querer participar na boa causa aqui. Pero, Ananias, com consentimento de sua esposa Safira, aqui é da cumprida de placa para a mesa, e placa com a bênção de uma vida terreno. E agora que Pedro, of course, e na terceira que aposta, e agora que ela vai ser com Pedro, Pedro avisa-lhe, Ananias, para que com Satanás a llena o coração para ganhar o Espírito Santo e para ter algo atrás de placa de terreno? Então, ele avisa depois que se ele não há, se ele não quer dar uma interesse, é por isso que ele cumprir, então não ganha com isso que ele quer dar uma interesse. Penso que a minha palha, Ananias morre na terreno. 3 horas depois, Safira também vem cerca e aposta na que Pedro hace a mesma pergunta. E Safira avisa, sim, tu é placa com o botim, tá é placa de tu é terreno, não se queda com nada atrás. Então, essa é a que te vira nosso texto principal, versículo 9. E Pedro avisa-lhe, aqui que vou usar com menino outro para pôr o Espírito Santo de Senhor na prova. E penso que a minha palha, Ananias e Safira estavam a ter a banda de outro. Bom. Por dia, texto na aqui, nós por saca 3 claves principais. Voy a no tres, nada más que tres. Ok, nada lo siguiente. Ganamiento te pone espíritu de Dios en la prueba. No te gente que te gana, sino Dios. Y te invita Satanás de mi corazón a hacer producto de Satanás de mi corazón. Y me saco que Padre ya no te gana, no te llamas en white lies, para proteger a otra persona, o para su segubisa, es verdad, y cosa vira hope más que yo. Pero honestamente, se a Bíblia diz que nós não ganha para um motivo, para uma razão. Então, não é minha conosco, diz que isso é verdade. Então, get it done with, diz que acaba com coisas. Então, depois eu vou viver uma vida de paz. Of, vou por ganha. Então, vou ter o que é ganha. Riva uma mentira. Então, tudo custa vir a inteiro um bruxão. Então, o que é aqui que eu vou mesmo, né, coi? A seguinte clave está que ganhamento por causa morta, de maneira não se mira de texto na anterior, e ganhamento da word considera maldade. Bom, contesta a clarificação para esse e não está em ele de Marco capítulo 7, versículo 23. Marco capítulo 7, versículo 23. E ele avisa, lo que te sale fuera de gente está aceite lo que te contamina a gente. La sombra fuera de padín, fuera de corazón de gente te sale mal pensamiento, fornicación, ladronicia, matamiento, adulterio, hecho en anticudici y maldad, también engaño, sensualidad, envidia, calumnia, orgullo y bobedad. Tu re maldad na a que te sale fuera de padín y te contamina a gente. Vem o versículo aqui, duas coisas bem roupi, claro, roupi daidolak. Ganhamento está maldade e está contaminada a gente. Na final do dia, nós mestre está cristiana, que por guardo, que vende por conta riba nós, com o qual com os papéis da verdade. Hasta a hora que saque nota com meninos.
Cuando día conocí a papi, verdad, hasta ahora que no está con meninos, no es otra persona más confiable ainda, pasó. No importa en cuál situación no está, no importa con mano y cosa que está, en el bubista, vos sabés con Ariana, me sabe diciendo, hasta ahora que está con meninos, gana y no está gana. Antes de todo, solamente de una gloria no está, está cual está, es dulce de un cristiano, pero también está ayuda a personas, ayúdanos a manejar más cerca de personas, de hecho, nos relación con personas, y esto ayúdanos para... llegan a Esnanku, no conoce a Dios, dórenos carácter, dórenos palabra. ¿No? Pues, hermana, la nuestra cristiana confiable, y corda, ahora con nuestra gana, no es Dios nuestra gana, sino nos mes. Pasen feliz día.